Dá um sinal na televisão. Se alguém vê alguma coisa. Bom dia, igreja. Que bom que você está aqui. O sábado é o dia mais importante da semana, porque é o dia em que você vem à igreja para se encontrar no lugar especial com Deus. Ele está durante toda a semana com você, mas hoje em especial, na sua casa, para que nós possamos prestar o nosso louvor, o nosso agradecimento pelos cuidados que Ele tem tido por cada um de nós. Estamos felizes porque você está aqui. Você é bem-vindo, cada membro da igreja, visitante que está aqui nesta manhã, seja bem-vindo. Estamos sempre de portas abertas para recebê-lo, para que venha até aqui receber o alimento, para que possa te manter, te suster durante cada dia. Seja bem-vindo e preste o seu culto a Deus, e você sairá daqui repleto do amor de Deus e com o Espírito Santo te conduzindo durante esse dia. Santo, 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 poderoso Deus, venho te adorar, venho te exaltar,
Santo, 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 nosso Criador, eu entrego a Ti o meu louvor. Santo, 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 poderoso Deus, venho Te adorar, venho Te exaltar. Santo, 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 nosso Criador, eu entrego a Ti o meu louvor. Querido Santo Deus, muito obrigado por esse dia, obrigado por tudo que o Senhor fez por nós. Que o Senhor volte logo, abençoe o pastor que vai pregar aqui. Em nome de Jesus, amém. Motivos para agradecer nós temos todos os dias. Só nessa frase que eu falei, rapidamente você já conseguiu pensar, acredito que nos 3 motivos para agradecer agora. É muito bom ter a certeza de que nós estamos amparados pelo nosso Deus. E que não importa o que aconteça, nós somos gratos pelo que Deus já fez por você e pelo que Deus ainda irá fazer. Desculpa. Agora nós temos adoração infantil. Hoje eu vou contar uma história que fala sobre 2 irmãos, Caim e Abel. Esse aqui é o Abel e esse aqui é o Caim. Os dois são muito diferentes, não são? Além de eles serem assim diferentes, eles também tinham um comportamento muito diferente. Um gostava de umas coisas e o outro gostava de outras coisas. Caim, ele sempre foi mal educado, desobediente e nunca fazia as coisas do jeito que sua mãe pedia, sim do seu jeito. Mas Abel, ele não era assim. Ele fazia tudo de acordo com o que Deus pedia e o seu papai e a mamãe pediam. Um dia, quando eles cresceram, um virou agricultor e o outro virou pastor de ovelhas. Todo mundo sabe o que é um agricultor? O agricultor é quem cultiva plantas, comidas e frutas. Essas frutas aqui foram todas eles que colheu. E Abel virou um pastor de ovelhas. Ele cuidava das suas ovelhinhas como se fossem os seus próprios filhos. Levava para tomar água, levava para pastar. Ele amava o trabalho dele. E quando os dois cresceram, eles foram fazer um sacrifício. E Abel fez tudo de acordo com o que o Senhor tinha ordenado. Jesus pediu para eles pegar a melhor ovelha, a mais perfeita, e colocar em sacrifício. Abel fez exatamente das suas ordens. Mas Caim, como gostava de fazer as coisas do seu jeito, ele pegou as suas frutas, as mais bonitas, e o colocou em sacrifício. Deus não se agradou disso. Então, ele não... Obrigada, Leo. Ele não gostou do sacrifício de Abel, mas sim de... Ao contrário. Ele não gostou do sacrifício de Caim, mas sim o de Abel.
Ele também pede para a gente fazer algumas coisas na igreja. Por exemplo, não correr, não mexer no celular, não rir alto. E a gente vai fazer as coisas do nosso jeito? Então, vamos sempre obedecer ao papai e à mamãe e as ordens que o Senhor nos passou. Vamos orar? Senhor Jesus, muito obrigado por esse dia, muito obrigado por mais um dia de vida, Senhor. Senhor, esteja conosco durante esse sábado, que nenhum mal nos aconteça. Mande seus anjos para nos proteger e nos guardar, e que a gente possa ser obediente para o papai, para a mamãe e para o Senhor. Em nome de Jesus, amém. Certeza que todos os pais são muito gratos pelos filhos que vieram aqui, não é verdade? Mas é muito bom quando você vê uma atitude de gratidão, alguém que reconhece. É muito bom você sentir que o que você faz, alguém reconhece, não pelo reconhecimento, mas a atitude de gratidão é muito bonita por parte de qualquer um. E por que não agradecer a esse nosso Deus, que te dá todos os motivos para agradecer a Ele diariamente? Por isso a música que nós vamos cantar agora é uma música de louvor em gratidão a esse nosso Deus, pelo que Ele já fez, pelo que Ele vai fazer, pelo próximo segundo, que mesmo que as coisas não deem certo, no final Deus já tem o plano pronto, que é a sua salvação. Por isso, vamos ficar em pé e louvar esse Deus? Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor.
acabamos de agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito pela gente, né? E Ele faz tudo isso pela gente porque Ele nos ama. E agora é o momento de você dizer que você ama Ele. O momento de nós dizermos que nós o amamos. Então, através dessa canção, fale para Deus que você o ama. Mais uma vez, com o coração agradecido, através dessa canção, diga a Deus: eu te amo, a Deus. Este louvor seja feito face a face. Acredito que todo mundo tem esperado muito por isso. Por isso, a próxima música que nós vamos cantar é Maranata. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Vem logo. Nós queremos muito prestar esse louvor no céu, com todos os nossos queridos, perto de todos que amamos e na frente do nosso Deus. Assim será a melhor festa. Sempre reinarás, aleluia.
salvação e a ti me renderei. Se ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Oh, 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 tu és santo, ó Senhor. Oh, oh, poder cantar e sentir realmente a presença do Senhor Jesus. Que Deus seja louvado pela sua presença. E esse momento muito especial, pastor Marlito, queremos chamá-lo aqui, ele vai fazer para nós esta oração. Então, nesse momento, eu convido você a ajoelhar-se, por favor, você que pode, estaremos levantando a nossa oração, nosso Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, como criaturas, como teus filhos, como seres dependentes, nos prostramos diante de ti, reconhecendo a tua soberania, a tua grandeza e a tua toda a suficiência. Vimos a tua casa, Senhor, como família, como filhos teus, para render-te louvores, para enaltecer o teu nome e para dizer, Senhor, da alegria que temos de sermos chamados teus filhos. Enquanto, Pai, não podemos te adorar na tua presença física nos céus, te adoramos aqui, Senhor, em espírito e em verdade. Queremos sentir, Senhor, aqui a alegria e a atmosfera do céu presente em nosso coração. Queremos aqui, Senhor, ouvir a tua voz, entender a tua vontade para a nossa vida e sermos alimentados, Senhor, para o restante de nossa jornada aqui neste mundo. Senhor, neste momento eu clamo pela tua igreja aqui presente, pela vida pessoal de cada um, pelas necessidades sejam supridas em ti e, sobretudo, Senhor, nossa necessidade espiritual.
que estejamos, Senhor, crescendo diariamente na escada da santificação, no desejo de um dia podermos chegar à glorificação em Cristo Jesus. Nesta manhã, Senhor, aceita o nosso louvor, aceita a nossa adoração através da nossa presença, dos nossos bens, mas, Senhor, fala-nos também através do pastor Gilson nesta manhã, que a Tua palavra seja viva e eficaz, que ela alimente, que ela redargue, que ela inspire e que ela nos direcione à maneira como Tu queres que vivamos os últimos dias da história desse planeta. E em breve, Pai, como cantamos, que Tu possas vir logo para buscar a Tua família, a igreja redimida pelo sangue de Cristo Jesus. Essas graças e bênçãos nós Te suplicamos em nome do Teu Filho Jesus. Amém, Senhor. Você que tem o boletim, nós estamos todos os sábados colocando uma mensagem que ela vem de encontro à nossa necessidade do momento como igreja. E o tema que temos abordado é a reverência. Então nós queremos pedir que você possa nos ajudar, você que tem os filhos, mas não somente os filhos, também os pais. Que possamos colaborar. Nós queremos pedir a participação do diaconato no hall ali, na entrada, por favor. Nós estamos diminuindo o silêncio, porque nós queremos prestar um culto reverente ao nosso Deus. Então você, pai, talvez você possa ser chamado por um diácono, que seu filho talvez esteja lá fora. Então, não fique bravo. Nós queremos melhorar a nossa adoração. Se acaso seu filho estiver com alguma dificuldade, nós temos uma sala, nós temos ali as diaconisas que estarão prontamente ali para te atender, tá ok? E muito obrigado pela sua participação. E depois, com o tempo, eu convido você a ler ali a mensagem que temos no boletim, uma mensagem bem inspiradora para a nossa igreja sobre a reverência. Quero chamar aqui o pastor Marliton. O pastor Marliton, você que está nos visitando talvez a primeira vez, o pastor Marliton, ele não cuida especificamente de uma igreja. Ele é o pastor presidente da nossa, que nós chamamos de União, União Sul-Brasileira, que atende o estado do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Pastor, muito obrigado pela sua presença e obrigado por trazer também para nós o pastor Gilson aqui nesta manhã. Bom dia, irmãos, um feliz sábado a todos. É uma alegria muito grande voltar à igreja do Boqueirão e poder adorar a Deus junto com os irmãos. Nessa semana, aliás, nesse dia, nós temos o pregador dessa manhã, o pastor Gilson Brito. E eu creio que a maioria já o conhece pela Novo Tempo. O pastor Gilson já tem mais de 30 anos de ministério, já trabalhou em muitos lugares do Brasil, fora do Brasil também. E desde 2015 ele trabalha no Novo Tempo como um dos oradores, um dos evangelistas da Novo Tempo, até poucos meses atrás, com o programa Análise do Fato e outras atividades. Mas a partir de 2, 3 meses atrás, ele é o orador da Voz da Profecia, e os irmãos seguramente têm ouvido e ouvirão, e Deus tem usado esse pastor na condução da mensagem, em levar pessoas a Cristo, e a gente entende que essa é a grande mensagem da Igreja Adventista do Novo Tempo, preparar o povo para a volta de Cristo. Pastor Gilson, uma alegria tê-lo conosco, que Deus possa lhe usar na condução da palavra de Deus neste momento. Bendito seja o nome do Senhor, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Bom dia, fofinhos e fofinhas, povo lindo do Senhor.
É um prazer estar aqui com vocês. Agradeço pastor César, pastor Marliton, pela oportunidade de estarmos aqui juntos nessa manhã, adorando o nosso maravilhoso Deus. É sempre uma alegria quando tenho a oportunidade de vir a Curitiba, até porque já há uns 3 ou 4 anos, a minha filha mais nova mora aqui, está virando cidadã curitibana, vivendo nessa cidade chique, bonita, não é? De povo muito educado. Então eu estou feliz por ela estar vivendo aqui. Eu vou aproveitar e apresentar minha família, pode ser? Não estou vendo onde é que eles sentaram aí, mas eu sei que estão por aqui. Ali, a minha esposa, Zena Mara, mulher da minha vida, fofa demais. Já estamos casados há 30 anos. Vocês vejam como são as coisas, né? Apesar desse meu rostinho de 30 de idade, só se for em cada perna, né? Mas a gente está casado já há 30 anos. Ao lado da Zena está a Kathleen, que é a nossa primeira filha. Ao lado dela está o Murilo, que é o meu genro. Os dois são jornalistas, trabalham lá na Novo Tempo. E logo depois ali tem mais um casal, não é? A Kevlin, que é a mais nova, que mora aqui em Curitiba. E do lado dela o Wellington, que por sinal é filho do pastor Marliton. Esse piá aí, não é? Esse guri, é assim que fala aqui, não é? Muito bem. Os dois, por sinal, e essa é a razão principal porque eu e minha família estamos aqui, os dois ontem se casaram civilmente. Olha aí, mais um casal. E no dia 2 de maio será o grande dia, o casamento religioso, quando os pais farão, celebrarão a cerimônia de casamento dos filhos. Da minha parte, eu garanto que eu vou chorar. Pastor Marta, eu não sei, que eu não conheço bem, mas eu sou um molenga para chorar. Até porque chorei ano passado no casamento de Kathleen, tem que dar uma choradinha no de Kevin, senão não ficaria legal, não é? Ai, ai, já estou pensando como é que vai ser isso, né? Casar os filhos é uma emoção, e quando a gente é pastor e tem o privilégio de fazer o casamento, a emoção é dobrada, não é? Mas eu louvo a Deus pela minha esposa, minhas filhas e meus genros, que agora também se tornam filhos, não é? Deus é tão bom para a gente, não é? O Senhor é tão misericordioso. Quando eu era um menino ainda e tomei a decisão de ser um pastor, eu olhava para o futuro e pensava assim: Senhor, me ajude a encontrar uma esposa que tenha o mesmo sentimento que eu. E antes das meninas nascerem, a Zena e eu, nós orávamos muito, pedindo a Deus que nunca nos deixasse viver a tristeza de ver nossos filhos separados dele e do caminho dele. De modo que eu aproveito essa oportunidade aqui para expressar ao meu Deus a minha profunda gratidão pela esposa, pelas filhas e pelos genros que em sua bondade ele me concedeu, né? E a minha maior alegria é vê-los no caminho do Senhor. Eu me lembro das palavras de João numa das suas epístolas pastorais, parece-me que na primeira ele diz assim: não tenho maior alegria do que esta, de saber que meus filhos andam na verdade. Não tenho maior alegria do que esta, de saber que os meus filhos andam na verdade. Naturalmente que nesse texto João se refere aos filhos espirituais, a pessoas que se converteram mediante o seu testemunho e sua pregação. Mas se já é uma alegria ver nossos filhos espirituais, filhos na fé, permanecendo no caminho do Senhor, a alegria maior ainda é quando nós vemos nossos filhos do nosso sangue, não é? Sendo fiéis a Deus. E eu peço a Deus que por sua graça conduza minhas filhas e meus genros nesse caminho até que nós tenhamos a vitória completa. E essa mesma bênção é um desejo para todos vocês, para os filhos de vocês. Se tem alguém aí com o coração que está assim, tristezinho porque o filho cresceu, a filha cresceu e se afastou do caminho, não desista dos seus filhinhos, assim como Deus não desiste deles. E eu espero em Deus que você ainda em vida tenha a alegria de vê-los no caminho do Senhor.
Mas se porventura isso não acontecer aqui, quem sabe sua alegria será ainda maior quando você encontrá-los no céu, né? Portanto, Deus abençoe a todos. Irmãos, eu aproveito o ensejo e peço a vocês sempre que lembrarem, orem por mim e por todos que trabalhamos ali na rede Novo Tempo. Vocês sabem, a Novo Tempo é um dos muitos ministérios que a Igreja Adventista tem no mundo. E todos os ministérios, todos os serviços da igreja, eles objetivam a pregação do Evangelho. E a Novo Tempo, vocês sabem, não é diferente. E esse ministério tem crescido bastante. Então eu peço a vocês que orem por nós. Quanto mais a Novo Tempo cresce, menor eu me sinto diante do peso da responsabilidade. Então eu peço a vocês, sempre que lembrarem, orem por nós, para que Deus nos unja, nos ilumine, nos oriente com o seu Espírito, para que nós façamos um trabalho que verdadeiramente glorifique a Deus, né? Que seja para confirmar os que já estão na fé e para alcançar muitos outros filhinhos de Deus que estão aí pelo mundo e que precisam achar o caminho. Orem sempre por nós, quando vocês se lembrarem, tá bom? Muito bem, vamos então à palavra? Eu quero convidar você para abrir a Santa Bíblia no livro de Êxodo. Segundo livro da Bíblia. Êxodo. Capítulo 1, verso 6. Êxodo, capítulo 1, verso 6. Antes de ler esse versinho, há pouco eu estava conversando com o pastor César e eu fiquei assim, feliz de ver o entusiasmo dele com a programação especial evangelística que nós vamos ter a partir do próximo sábado, né, pastor? Durante os dias da chamada Semana Santa, vocês sabem, a nossa igreja já há muitas décadas aproveita esse período quando as pessoas estão mais sensibilizadas para o Evangelho. A nossa igreja aproveita esse período especial para testemunhar, para pregar, para evangelizar. E a partir do próximo sábado, o pastor César me disse que já tem 44, pastor? 44 lares aqui da igreja que vão abrir suas portas para que pessoas sejam evangelizadas. Irmãos, olha, quando ele disse isso eu fiquei assim encantado. Isso é sinal de que essa igreja está viva. Isso é sinal de que essa igreja está viva. Porque assim, ó, igreja viva é igreja que testemunha, é igreja que prega. Igreja que vive só em torno de si mesma. Igreja que vive fechada nas suas quatro paredes. Permitam minha franqueza. É uma igreja morta. É uma igreja fraca. É uma igreja infrutífera, inoperante. Mas quando a igreja está viva, um dos grandes sinais disso é a sua disposição de salvar as pessoas que ainda não conhecem o caminho do Senhor. Então, sabendo que vocês têm aqui já 44 lares que vão se abrir durante a Semana Santa, para que vizinhos, parentes, amigos sejam alcançados pelo Evangelho Bíblico, oh, isso para mim é uma indicação muito linda. Parabéns, Deus os abençoe. Cada lar vai se tornar um pedacinho do céu, uma lasquinha do céu. E eu tenho certeza que Deus estará presente no seu lar, no seu pequeno grupo, no seu ambiente que você preparou para pregar aos seus queridos nesses dias. Deus abençoe você. E eu vi que o pastor, ele está pensando ainda mais alto, né, pastor? Ele gostaria de ter mais lares que se abram durante a Semana Santa. Então, se você sente o toque de Deus, o chamado de Deus para abrir sua casa, ter esse momento de evangelização, de testemunho, faça isso. Os primeiros abençoados serão você e a sua casa. Creia nisso. Quando a gente prega para os outros, não apenas damos aos outros a oportunidade de conhecerem Jesus e terem a vida transformada. Quando a gente prega para os outros, se dá a oportunidade aos outros
No entanto, nós mesmos somos confirmados no caminho do Senhor. É por isso que o inimigo tenta calar a igreja e fazer com que a igreja se torne um tipo de clube espiritual, um clube fechado. Porque o inimigo sabe que quando a igreja se abre para evangelizar, então além de dar a outros a oportunidade de virem para Deus, a igreja se fortalece no Senhor. É por isso que o inimigo tenta nos calar. Mas em nome do Senhor Jesus, ele não nos calará. Nós seguiremos anunciando para todos quantos se disponham a ouvir que há vida no nome de Jesus, de que a esperança da humanidade está no Senhor e unicamente no Senhor. Oh, como é lindo quando a gente, pelo exemplo e pelas palavras, a gente testemunha, a gente prega. Deus lhes abençoe. Sejam pregadores voluntários. Façam isso com um sorriso. Façam isso com alegria. Façam isso com convicção. E vocês ainda vão ver muita gente que está ao alcance de vocês se entregando ao Senhor Jesus Cristo. Já ouviu aquele ditado? Água mole, pedra dura. Tanto bate até que batiza. Não é? Não é bem assim, não. Mas o bom é esse, não é? Não desista dos seus parentes, dos seus amigos, dos seus vizinhos, conhecidos e desconhecidos. Aquilo que é impossível aos homens, é possível a Deus. Oh, irmãos, eu conheço tantas histórias de gente que era resistente ao Evangelho, até se colocava em oposição ao Evangelho, e hoje são homens e mulheres de Deus. Por isso que a gente não pode desistir de ninguém, não é? E que alegria a gente sente no coração quando a gente vê que por nosso intermédio, ainda que lógico, a obra é do Espírito, mas nós fomos instrumentos do Espírito. Como é bom quando a gente vê que por nosso intermédio pessoas se entregam a Jesus, né? E têm a vida transformada, encontram o verdadeiro sentido da vida. Deus os abençoe nesse propósito evangelístico da Semana Santa. Vamos lá. Êxodo capítulo 1, verso 6, está escrito assim: faleceu José e todos os seus irmãos e toda aquela geração. Só esse versinho. Pequeno, não é? Já até decorei. Faleceu José, todos os seus irmãos e toda aquela geração. Se você decorar esse versinho, de repente numa hora assim, talvez de culto em família, quando alguém diz assim: olha, que tal se cada um agora falar um versinho da Bíblia, um versinho preferido, um versinho que gosta? Se você decorar esse versinho, nesse momento aí do culto em família, você pode falar esse. Sai daquela tradição de só dizer: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Ou então: lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho, não é? Você decora esse, vamos falar juntos? Faleceu José, todos os seus irmãos e toda aquela geração. Aí você fala esse versinho na hora do culto. Aí o pessoal vai dizer assim: misericórdia. Afinal de contas, o que, que você tem na cabeça? Esse verso é um dos seus preferidos? Mas qual o problema nessas palavras? É que esse texto está falando de morte. E morte não é legal, não é? De jeito nenhum. Nós não fomos criados para a morte. Por isso que ela é estranha a nós. Lá em Eclesiastes 3, verso 11, Salomão diz assim: Deus pôs a eternidade no coração do homem. Nós somos criados para a vida, vida eterna. Nós somos criados para a imortalidade. É por isso que esse assunto de morte é estranho para nós. A gente não gosta nem de pensar a respeito disso. A gente gosta de viver. E olha aqui uma coisa: mesmo que nossa vida, nas circunstâncias atuais, em decorrência do pecado, separação de Deus, nossa vida esteja muito estragada, a gente ainda assim gosta de viver, não gosta? Ou se gosta?
Mesmo sabendo que a vida é incerta, cheia de maldade, de injustiça, de perdas, de tristezas, de lágrimas, ainda assim a gente quer viver. Deus colocou em nosso coração o desejo pela vida. É bom viver. Eu costumo dizer que essa vida aqui é como se fosse uma gotinha de água em relação ao oceano da eternidade. Não é mesmo? Não tem como comparar esse tempinho de vida aqui, mesmo que você viva 80, 90, 100, em relação à eternidade, essa vida é uma gotinha de água apenas. Só que tem mais um detalhe, ainda é água suja, poluída. A eternidade é um oceano de águas cristalinas, águas completamente limpas, mas a realidade presente, gotinha de água poluída. Mas a gente gosta tanto de viver, que mesmo sabendo que é uma gotinha e a água está suja, a gente não quer morrer. Mas aí eu fico pensando como vai ser quando a eternidade começar. Quando nós tivermos pela frente o oceano de águas cristalinas. Se já é bom viver nesse mundo, mesmo nas circunstâncias atuais, imagine você como será viver quando a eternidade começar. Mas voltando a falar do assunto da tal morte, a Bíblia diz que José morreu, José foi um homem de Deus, ele teve uma vida relativamente longa, 110 anos, mas morreu. Porque mesmo os homens de Deus e mesmo aqueles que têm uma vida longa, eles também morrem. Há poucos dias eu estive no sepultamento do pastor Alcides Campo Longo, um dos grandes evangelistas da igreja no Brasil. Ele viveu 92 ou 94 anos, não estou muito certo. Teve uma vida relativamente longa, mas apesar do pastor Campo Longo ser um homem de Deus, ele também morreu. O texto diz que, além de José, morreram seus irmãos, que eram muitos, uns antes dele, outros depois, mas todos morreram. E o texto diz que morreu também toda aquela geração. Todas as pessoas que viviam na terra no tempo de José, chegou um momento que nenhuma delas mais existia. Porque é assim mesmo, olha aqui, todo mundo morre. Você também vai morrer. É só uma questão de tempo. E talvez menos tempo do que você imagina. Vocês sabem que um dia eu falei isso numa igreja pequenininha, e acho que naquele dia eu estava assim mais elétrico, mais dramático, quando eu disse assim: você também vai morrer, é só uma questão de tempo, talvez menos tempo do que você imagina. Aí meu irmão levantou no meio da igreja e disse assim: pastor, o senhor também vai morrer, viu? O senhor também vai. Eu falei: eu sei que eu vou. Aí eu disse assim, eu falei assim só para lhe provocar, e eu estou vendo que funcionou. Mas a verdade é que todo mundo vai morrer. Você me dirá assim: pastor, mas e se Jesus voltar ainda em nossos dias, nos dias da nossa geração? Oh glória, amém. Aí nenhum de nós vai passar pela morte. Mas eu preciso lhe dizer que muitas e muitas gerações antes de nós tiveram a mesma esperança. E muitos deles já estão há séculos na sepultura. Então pode ser que ele venha em nossos dias e pode ser que não. Vamos supor que daqui 100 anos Jesus não tenha voltado ainda. E por favor, não pense que eu imagino que vai ser assim. Eu tenho esperança no meu coração que Cristo ainda venha nos meus dias. E eu digo isso para vocês com sinceridade. E quando eu vejo a Bíblia e vejo o mundo, cada vez mais eu creio nisso, que de fato o Senhor logo virá. Mas suponhamos que daqui 100 anos Ele não tenha vindo ainda, qual de nós estará por aqui? Provavelmente até os bebezinhos que estão aí no colo da mamãe não viverão mais. Estaremos todos mortos. E olha aqui uma coisa. Quando um homem é sepultado, juntamente com seu corpo, sepulta-se o seu nome. Em outras palavras,
a gente morre e é esquecido. Isso é só uma questão de tempo. E quanto mais o ser humano vai ficando insensível, mais rápido vai esquecendo os seus mortos. Não é verdade? Às vezes a pobre da mulher nem esfriou direito no caixão, e o viúvo já está de olho nas gatinhas. Gente, misericórdia! Não é assim? O ser humano, juntamente com seu corpo, sepulta-se o seu nome. A gente morre e é esquecido. É preciso fazer algo muito extraordinário na vida, para o bem ou para o mal, para ser lembrado décadas depois da morte. Como a maioria da humanidade não faz coisas assim excepcionais, extraordinárias, a maioria, em poucos anos ou poucas décadas, já está completamente esquecida. Se Jesus não voltar daqui 100 anos, provavelmente todos nós, além de mortos, que é certo, estaremos também esquecidos. Ninguém na terra vai conhecer a nossa história, vai se lembrar do nosso nome. Ô, pastor, esse negócio é triste, hein? É, negócio é sério. Outro dia eu estava com meu irmão, o Jorge, que também é pastor. Atualmente trabalha em Porto Alegre. E nós estávamos de férias e estávamos fazendo uma caminhada juntos. E aí eu me lembrando desse texto e desse sermão que eu estava montando, eu pensei assim, eu disse assim: Jorge, você se lembra o nome dos nossos bisavós? Aí ele parou assim, pensou um pouco e disse: rapaz, eu me lembro da nossa bisavó, por parte de mãe. É, como era o nome dela? Ele falou: não sei o nome não, mas eu sei que chamavam de Cota, ou era Cotinha. Eu falei: ah, tá, Cota, Cotinha. Eu falei: tá, e você se lembra de mais alguém? Não, não lembro não. Aí ele se virou para mim e disse assim: como é que eles se chamavam? Eu disse: eu também não sei, por isso que eu estou lhe perguntando, né? E aí eu disse para ele: eu estou muito decepcionado com você, porque tudo que você se lembra do nome dos nossos bisavós é de Cotinha. Eles eram seus parentes, meu irmão. E aí ele disse: seus também, né? Disse: é, pois é. A gente não sabe nem o nome dos nossos bisavós. Quantos aqui sabem os nomes dos bisavós por parte de pai e de mãe? Eu acredito que alguns saibam, mas a maioria não deve saber. Eram seus parentes, do seu sangue, morreram, e você não sabe nem o nome deles, e se você não sabe, quem é que vai saber? As pessoas morrem e são esquecidas, não nos iludamos. Mas para dar uma suavizada nesse sermão que está ficando muito difícil, eu quero lembrar a você que quando você se converte e se entrega ao Senhor, e pela fé você anda no caminho do Senhor, o seu nome não é apenas registrado no livro de Deus, ele está gravado no coração do Senhor. E ninguém pode tirar o nome de um filhinho ou de uma filhinha de Deus do coração do nosso Senhor. Os homens esquecerão você, não se iluda com eles. Assim como você se esqueceu já dos que foram, um dia se esquecerão de nós, quando nós formos. Mas ainda que os homens se esqueçam de nós, o Senhor jamais se esquecerá. Ele tem nosso nome gravado no seu coração, nas palmas das suas mãos. E no momento certo, antes de beneficiar os justos que estiverem vivos, a palavra de Deus diz que o Senhor vai chamar a vida com um corpo perfeito, imortal e glorificado. Os seus filhos de todos os tempos e de todos os lugares que viveram e morreram confiantes nele. Esta será a gloriosa ressurreição dos salvos. Que dia extraordinário, não é? Agora eu quero convidar vocês para o Salmo 90. Vamos começar com o verso 10. E você vai entender porque essa introdução assim um tanto quanto fúnebre. Vamos lá. Salmo 90, verso 10.
Esse salmo é uma oração de Moisés. Moisés foi outro grande homem de Deus que viveu 120 anos. Está escrito no verso 10. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos, ou em havendo vigor a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente e nós voamos. Esse verso, inclusive, foi sugerido na lição da escola sabatina dessa semana. E foi estudando a lição da escola sabatina que eu me lembrei desse sermão. Moisés diz assim: os dias da nossa vida sobem a 70 anos. Em outras palavras, ó, quem chegou aos 70, setentão, dê glória a Deus. Porque você é um vencedor. A maioria ficou para trás, nem chegou aonde você já chegou. Os dias da nossa vida, dizem Moisés, setentão. Em havendo mais vigor, 80. Se o setentão já é um vitorioso, o de 80, aí já merece um troféu. Os dias da nossa vida sobem a 70. Em havendo vigor, diz Moisés, a 80. Só que aí ele faz um comentário triste, não é? Ele diz assim, mas o, como é que está escrito? Neste caso, o melhor deles é o quê? Canseira e enfado. Moisés está dizendo assim, olha meu irmão, você pode chegar aos 80, mas não se engane, porque vai dar uma canseira, vai dar uma dor aqui, dor ali. Dizem que é a fase do condor, não é? Vai doer tudo. Sua visão vai enfraquecer, talvez sua audição também, e você vai ter medo de cair, porque se cair quebra com mais facilidade, e para colar de novo fica mais complicado. Então assim, você chega aos 80, você já é um campeão, glorifica a Deus, mas saiba que não vai ser fácil para você. Idoso jamais deve se ver como um derrotado, muito pelo contrário. Todo idoso é um vencedor, é um campeão, é um sobrevivente. Sim, sujeito a quantos acidentes, a quanta violência, a quantas doenças, enfim, quantos males que há no mundo. E você está aí já com seus 70, com seus 80, deve ter gente aqui com 90, talvez até com mais de 90. Deus seja glorificado pela sua vida, alegre-se no Senhor. E você me dirá, pastor, o problema é que eu estou olhando para frente, e estou vendo que o passado é enorme, e o futuro é só um tantinho, isso me dá uma tristeza. Ouça isso aqui, aprenda a ver além daquilo que os seus olhos enxergam. Lembre-se que ainda que a gotinha de água suja já esteja acabando, existe para você um oceano de águas cristalinas. Deus tem para você a eternidade. E a eternidade vai ser extraordinária, irmãos. Não é só porque a gente vai viver sem morrer nunca. Isso é legal. Porém, muito mais legal do que isso é saber a qualidade de vida que nós teremos na eternidade. Por isso que eu digo, é um oceano de águas cristalinas. Você que é idoso, não se desespere. A sua vida está nas mãos do Senhor. E o que Ele sonhou para você é muito maior e mais extraordinário do que o melhor que você pode imaginar. Louvado seja o Senhor. Agora vamos ao verso 12. Aqui está o centro da oração de Moisés. Salmo 90, 12. Se você puder aumentar um pouquinho o volume, eu lhe agradeço. Salmo 90, 12, está escrito assim: ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Como eu disse, aqui está o centro da oração de Moisés. Ele diz assim: Senhor, ensina-nos a contar os nossos dias, para que nós tenhamos um coração sábio. Será que Moisés não sabia contar? Sim ou não? Sabia, claro. Tem gente moderninha aí que acha que os antigos eram todos ignorantes, totalmente incultos.
Eu quero dizer para você que essa é uma ideia tola. Os povos antigos, eles eram tão inteligentes quanto nós, em algumas áreas até mais. Moisés sabia contar e sabia contar muito bem. Aliás, acho que eu vou subir aqui de novo, porque eu vi que alguns estão se esforçando ali para me ver, não é? É que essa parte aqui é muito baixa. Ai, ai. Então é o seguinte, Moisés sabia contar e sabia contar muito bem. Por que que ele diz assim, ensina-nos a contar os nossos dias? Eu entendo que Moisés está dizendo assim, Senhor, ajuda-me a entender que eu sou mortal, eu sou finito, eu não sou imbatível, eu não sou indestrutível. Assim como os outros tombam, caem, em algum momento eu também vou cair. Me ajuda, Senhor, a ter noção, compreensão disso, de que eu sou mortal, eu sou finito. Me ajuda a entender que a vida é breve, é só uma passagem muito curta. Me ajuda, Senhor, a entender isso. Mas sim, para quê? Para viver apavorado? Ai, vou morrer? Não. Ajuda-nos, ensina-nos a contar os nossos dias para quê? Alcancemos coração sábio. Ele estava dizendo assim, Senhor, me ajuda a entender que eu sou mortal, que a vida é passageira, para que eu administre essa vida curtinha, com a maior sabedoria possível, de uma maneira inteligente. Porque, meus irmãos e amigos, tem muita gente por aí que pensa que está curtindo a vida, desfrutando a vida, quando na verdade está desperdiçando a sua curta existência. Tem muita gente por aí que pensa que está curtindo a vida, mas na verdade está antecipando a própria morte, porque não vive com sabedoria. Então Moisés ora e diz, Senhor, ajuda-me a viver com sabedoria, a aproveitar esse pouquinho de tempo que eu tenho aqui da melhor maneira. Até porque, irmãos, vocês sabem que essa vida curta, insegura, ela é extremamente importante à luz da Bíblia, porque o nosso destino eterno é definido aqui e agora. O lugar onde eu passarei a eternidade, se numa sepultura morto, esquecido, banido para sempre, ou se com o Senhor numa vida eterna e plena, o lugar onde eu passarei a eternidade é definido aqui e agora, com base nas minhas escolhas, nas minhas prioridades, nas minhas decisões, nos meus interesses. Então, quando Moisés ora, ele diz, Senhor, ajuda-me a entender que essa vida é curta, passageira, para que eu possa vivê-la com sabedoria. Além de curta e incerta, essa vida também é muito perigosa, porque não faltam possibilidades de nós nos desviarmos de uma existência com sabedoria. Nós somos o tempo todo assediados pelo mal, para que nós não cumpramos o propósito maior dessa nossa existência, que é conquistarmos pela graça de Cristo o direito à eternidade. Vida curta e cheia de perigos. É Provérbios 14, 12, lá Salomão diz assim, há caminho que ao homem parece direito, mas ao final dá em caminhos de morte. Salomão está dizendo assim, existem caminhos de morte que parecem caminhos de vida, por isso a gente precisa ter cuidado. Eu me lembro uma vez que eu vi um pastor contar uma historinha, dessas historinhas assim, que são criadas só para ilustrar, de uns peixinhos, não sei se vocês já ouviram isso, uns peixinhos que estavam num lago ali, na boa, nadando de um lado para o outro, aí de repente um peixinho saiu e foi lá para um cantinho do lago, e ficou lá assim, sozinho, solitário, e esse peixinho solitário, ele nadava em círculos, olhando para cima. Aí um outro que estava lá ficou curioso e se aproximou do que estava sozinho e disse assim, o que está vendo com você?
Você vive aí solitário, só fica nadando em círculos, olha para cima, e o peixinho disse: olha, eu vou te contar um segredo. É que nesse cantinho aqui do lago costuma cair anzol. E quando o anzol cai na água, ele traz um lanchinho, que é uma delícia. Mas o lanchinho só dá para um. Aí o peixinho disse: eu fico aqui quietinho esperando o anzol cair, para na hora que cair eu agarrar o meu lanche. Aí o outro peixinho disse: mas isso é muito bom. E o outro disse: ó, melhor ainda, é que quando você garra o anzol, come o lanche, o anzol ainda leva você para o céu. Aí você sai dessa vidinha aqui, desse marasmo, e você vai para o céu, só as delícias no céu. E aí o peixinho disse: ei, mas isso é muito bom? Ele disse: é assim. Os dois ficaram ali já com uma certa competição, nadando em círculos, olhando para o céu, para cima, não é? Para a superfície. Aí de repente vem um peixão, assim, já gordo, barrigudo, careca. O peixão vem passando. Quando passa perto dos dois, ele olha e diz assim: ei, o que deu em vocês? Vocês ficam aí só olhando para cima o tempo todo, o que está vendo? E um deles disse assim: tio, é que a gente está esperando o anzol cair na água. Porque quando o anzol bater na água, quem garra primeiro come um lanchinho delicioso e ainda vai para o céu. Aí o peixão olhou e disse: sabe nada, inocente. O peixão olhou e disse assim: mas olha, filhos, eu lamento decepcioná-los, mas não é assim. O anzol traz o lanchinho é gostoso, mas quando você pega o lanchinho, e se prende ao anzol, ele leva você, não é para o céu, ele leva você para a frigideira, para a panela. E o peixão disse: se vocês se agarrarem ao anzol, vocês estarão literalmente fritos, isso é só uma questão de tempo. E aí o peixão foi saindo, e de repente ele se virou para trás e disse assim: meninos, nunca se esqueçam, sempre há comida grátis no anzol. Essa é a frase. Pensei até que vocês iam dizer: eu vou falar de novo, porque a moral da história é essa, e a história acaba aqui. O peixão vira para trás e diz assim: meninos, nunca se esqueçam, sempre há comida grátis no anzol. É, eu sabia que ia causar impacto. Então, mas ó, falando sério, como há comida grátis no anzol, não é? Como existem caminhos de morte nesse mundo que parecem caminhos de vida. E quantas pessoas entram nesses caminhos, até que lá na frente, usando a linguagem popular, quebram a cara, não é? Porque o inimigo nunca oferece nada que seja atraente, se não for para depois destruir, para machucar, para fazer sofrer. Essa vida, além de curta, é muito perigosa. Por isso é que Moisés ora e diz assim: Senhor, ajuda-me a contar os meus dias, para que eu tenha um coração sábio. E Salomão diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Quando você se encontra com Deus, então você começa a descobrir o verdadeiro caminho da sabedoria. E eu quero citar ainda Jeremias capítulo 9, versos 23 e 24. Esse é um outro texto maravilhoso. Jeremias 9, 23 e 24. Está escrito assim: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico nas suas riquezas. Mas o que gloriar, se glorie-se nisto, diz o Senhor, em me conhecer, e saber que eu sou Deus, e faço juízo, justiça e misericórdia na terra, porque destas coisas me agrado, diz o Senhor. Não se glorie o sábio na sua sabedoria. Em outras palavras, você, que é uma pessoa assim bem estudada, bem desenvolvida intelectualmente, academicamente, parabéns, porque você tem feito o seu melhor, tem se esforçado, tem crescido, tem se desenvolvido, parabéns. Mas ó,
Não fique se achando por isso. Até porque quem acha que sabe muito, na verdade mostra que sabe bem pouco. Porque os que mais sabem, logo percebem que o que sabem é muito pouco em relação ao que pode se aprender ainda. Você tem títulos acadêmicos, você fez sua graduação, sua pós, seu mestrado, doutorado, pós-doutorado, legal, parabéns, mas fica na sua, não se torne uma pessoa arrogante por conta disso, até porque a arrogância é uma indicação de imaturidade. Os arrogantes vivem fora da realidade. É como se o mundo girasse em torno do umbigo deles. Outro dia até vi um texto que alguém disse assim: se você acha que o mundo está girando em torno do seu umbigo, vá ao médico. Isso deve ser labirintite. Ó. Então tem muita gente aí com labirintite, porque está se gloriando na sua sabedoria. Use todo o seu conhecimento para beneficiar a humanidade e para a glória de Deus. Mas continue sendo uma pessoa simples e humilde, porque é lindo quando a gente vê gente culta, mas que consegue associar cultura com humildade, não é mesmo? Não se glorie o sábio na sua sabedoria, e o texto diz: não se glorie também o forte na sua força. Você está fortão, sarado, sarada, você está malhadão, talvez está indo à academia, e está ficando com bração, e está usando aquelas camisetas apertadinhas, tipo mamãe, estou forte, né? Isso é muito legal, você está cuidando de sua saúde, do seu corpo, além do mais ficar esbelto, ficar tanquinho, não é? Fala tanquinho? Tanquinho, quando não tem barriga nenhuma, que não é bem o meu caso, estou mais aqui para um Brastemp, não é? Mas eu estou tentando diminuí-la, é muito difícil. Você está tanquinho, está sarado, está malhado, parabéns, cuida de seu corpo, cuida de sua saúde. Não fique endeusando o corpo, idolatrando o corpo, porque isso é tolice. Até porque a força passa, passa. Quando você vê um velho bem fraquinho, quase para cair, lembre-se, ele já teve a sua força na sua idade. Então não se glorie na força, porque a força passa, é só uma questão de tempo. Não se glorie também, diz o texto, rico nas suas riquezas. Você está na boa, né? Esconde o ouro, mas tem ouro. Você tem uma grana lá aplicada na poupança, no tesouro direto, tem ações. Enfim, você está prosperando. Amém, graças a Deus por isso. Use seus recursos para a glória de Deus, seja fiel nos santos dízimos, nas ofertas, invista no reino de Deus, use seus recursos para dar conforto e segurança à sua família e para você mesmo, use seus recursos para ajudar os mais necessitados. Se você tem adquirido seus bens com honestidade, tem sido fiel a Deus, tem ajudado seus semelhantes a partir dos membros de sua família, então olha aqui uma coisa: alegre-se, glorifique a Deus e curta sua boa condição financeira. Mas não fique pensando que sua segurança está nos seus bens. Não se glorie o rico nas suas riquezas. Até porque as riquezas são tão passageiras. Tem gente hoje pobre que já foi tão rica. E mesmo que você permaneça rico financeiramente falando até o final da sua vida, quantos existem por aí que têm riqueza material, mas são pobres, são totalmente carentes e miseráveis no sentido espiritual? Eu costumo dizer que quem tem Cristo tem tudo, mesmo não tendo nada. Mas quem não tem Cristo, não tem nada, mesmo tendo tudo. Não se glorie o sábio na sua sabedoria, o forte na sua força, nem o rico na sua riqueza, mas o que gloriar-se, diz o Senhor, glorie-se nisto, em me conhecer e saber que eu sou Deus.
O conhecer aqui não é apenas no sentido intelectual, teórico, mas experimental, prático. Sua maior alegria, Deus está dizendo na vida, deve ser ter uma experiência comigo, deve ser ter um coração convertido. Porque o que há de mais sublime na vida e que torna o homem mais forte, mais sábio e mais rico é quando ele verdadeiramente conhece a Deus e pela fé anda com Deus. O Deus cujo caráter e governo estão centrados na justiça e na misericórdia. Quando você conhece o Deus da justiça e o Deus da misericórdia, então você passa a ter um coração sábio. E você tem, por conta da presença de Deus na sua vida, capacidade de viver essa curta existência de maneira positiva. E quando os seus dias se acabarem aqui, você sabe que só acabou a gotinha de água suja. Porque você sabe que Deus tem um oceano de águas cristalinas para você. Ó homem, o que é bom? E o que é que o Senhor espera de ti? Que pratiques a justiça, que ames a misericórdia e andes humildemente com teu Deus. Isso está lá em Miqueias capítulo 6, verso 8. Nessa curta existência, o que Deus espera de nós? Que nós pratiquemos a justiça, amemos a misericórdia e andemos humildemente com Deus. Esses são os sábios, são os ricos e são os fortes aos olhos do Senhor. E um dia, pela graça de Deus, esses filhinhos que assim viveram, andaram humildemente com Deus, eles andarão literalmente com o Senhor. E nós estaremos juntos para sempre com o Senhor. Deus abençoe sua vida. Seja você um juvenil ainda, seja você um adolescente, um jovem, esteja adulto, esteja talvez já velhinho, idoso, Deus abençoe sua vida. Que Deus lhe dê um coração sábio, a nós todos, para que nós priorizemos o que é essencial, para que nós coloquemos Deus em primeiro lugar. Assim nós viveremos com propósito. E quando a eternidade começar, nós estaremos lá, entre os que serão chamados por Deus para o seu eterno reino. Deus lhes abençoe. Estamos chegando ao final do culto. E eu pensei de encerrar esse momento fazendo uma oração. Por toda a igreja. Mas de uma forma especial, até com motivo de gratidão pela sua presença, eu queria, nessa oração, incluir você que está aqui hoje, que não é membro da nossa igreja, ou quem sabe até já foi, mas por alguma razão se afastou do caminho. Eu gostaria muito de orar, nesse momento, final da pregação, por você. Pedindo a Deus uma bênção sobre você e sua casa. Repito, eu estou falando com você que não é membro aqui de nossa igreja, que está aqui hoje. Ou você que talvez já foi, mas se afastou. E já vou dizer para você o que eu vou pedir a Deus na oração. Eu quero pedir a Deus que ajude você a ter um coração sábio. A amar Jesus como o que há de mais precioso na vida. Eu quero pedir a Deus que lhe dê a maior sabedoria, a maior riqueza e a maior força que alguém pode adquirir nessa curta existência, que é conhecer a Deus e amá-lo, para que assim você e eu, nós todos vivamos com propósito, com sentido. Quem está aqui? Dos que não são membros da igreja que gostariam de receber essa oração. Tem alguém? Levante sua mão. Amém. Graças a Deus. Tem mais alguém? Amém. Ó, eu vou, não vou resistir não, eu vou pedir vocês para virem aqui, venham, não tenham constrangimento não, venham aqui. Quero dar um abraço em vocês e a gente vai orar juntos. Olha aí, temos vários, graças a Deus, Deus seja louvado. Venha aqui em nome do Senhor, não tenha constrangimento. É Deus que está chamando você para pertinho dEle, venha aqui em nome do Senhor. Amém, amém. Querem vir cumprimentá-los também? Podem vir. Pastor Marton, Pastor César, Deus abençoe. Vem, vem, pode vir, em nome do Senhor. Jesus te abençoe, fofinha. Amém, amém.
Quem mais quer vir? Vem em nome do Senhor. É Deus quem está chamando você, porque você é muito... Amém. É Deus que está chamando você. Vem, não tenha constrangimento, não. Vem para cá em nome do Senhor Jesus. Que bom. Quem mais? A palavra de Deus diz assim: hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Deus está chamando você. Muito bem. Olha quanta gente aqui, quantas pessoas simpáticas. Deus lhes abençoe muito, viu? Eu tenho certeza que eu posso dizer em nome do pastor César, vocês são muito bem-vindos aqui. E poderão vir sempre que desejarem, tá bom? Porque essa aqui é a casa do nosso Pai. E casa de pai é casa de filho, não é? O filho é sempre bem-vindo na casa do pai. Essa é a sua casa, porque essa aqui é a casa do seu pai. E mesmo que você não saiba, foi o amor dele que atraiu vocês para aqui. Porque todo o impulso que a gente tem para o bem é resultado do próprio Deus agindo em nós, mesmo que nós não compreendamos isso. Foi o pai que convidou vocês, e ele quer que vocês fiquem aqui na casa dele. Deus lhes abençoe muito. Vamos então orar ao Senhor. Pai querido, nosso coração se volta a Ti, Senhor, em sincera gratidão pelo privilégio que nós temos, tivemos e temos, de nessa nossa pequena existência Te conhecermos, Senhor. Oh Deus, Tu sabes, Senhor, que nós gostamos de viver. E algo que nos entristece, às vezes até nos apavora, é saber que um dia nós vamos morrer. Mas como é bom, Senhor, quando a gente conhece Tua palavra e quando o Teu Espírito fala ao nosso coração de uma forma intensa e real, e nós alimentamos a convicção de que nem a morte pode nos separar do Teu amor. Nós Te louvamos, Senhor, pela certeza da vida eterna em Cristo, Pai. E eu Te peço, Senhor, abençoa o pastor César e todos os membros dessa igreja, para que eles vivam a alegria da salvação, que eles sejam santificados por Tua palavra, reavivados pelo Teu Espírito, que eles sigam sendo uma igreja viva e missionária, para que essa igreja possa anunciar que há vida em Jesus Cristo. E nós Te pedimos, Senhor, por esses queridos que se levantaram dos seus lugares e se colocaram aqui à frente, Senhor. Eles são os Teus filhinhos. Eles também são nossos irmãos. Pedimos uma bênção sobre eles, Senhor. Sobre a casa, a família deles. Dá a esses Teus filhinhos um coração sábio, Senhor. Que a maior riqueza, a maior sabedoria, a maior força que alguém pode ter nessa vida que eles tenham, que é Te conhecerem, Te amarem. Converte o coração deles a Ti, Senhor. Opera neles o milagre do novo nascimento, para que eles comecem a ver aquilo que os olhos não veem, e assim eles possam viver com esperança. Nós os entregamos nas Tuas mãos de amor, em nome de Jesus. Amém. Deus os abençoe.